Em meio à correria da rotina diária, frequentar aulas de Tai Chi Chuan pode ser uma alternativa para quem busca tranquilidade. Essa é a proposta do projeto Vale dos Contos, que oferece as aulas gratuitamente. O objetivo é a gente preparar o corpo, né, para a gente enfrentar o dia a dia aí, que é muitas tensões, né, muito estresse no trabalho, no trânsito, o tempo todo. Então o Tai Chi, na parte da manhã, ele prepara a gente para suportar melhor, né, estruturar melhor essas as coisas do cotidiano. A música e o espaço cooperam com a atividade. Os benefícios dos exercícios que trabalham as articulações e a musculatura já são notados por quem participa da oficina. O que eu observo mais é a questão da respiração, né? Porque é um exercício que a gente faz o tempo inteiro, movimentando o corpo e associando também com a respiração. E isso é uma coisa que no dia a dia a gente não preocupa com a respiração, que é tão importante, né? Os benefícios são emocionais, são físicos, psicológicos. É uma série de conjuntos assim, que traz benefício para o dia a dia, na rotina, traz bastante ânimo para ajudar a gente a continuar o dia, assim, é bem legal. Depois da aula, ainda é possível fazer como o Vitor e a Mel, que decidiram tomar o café da manhã ali mesmo. Assim, eles puderam observar um pouco mais o privilegiado conjunto de recursos naturais que o horto oferece nos 32 hectares de extensão. O Vale dos Contos representa um importante capítulo na cidade de Ouro Preto. Criado por ordem régia em 1799, ele foi o segundo jardim botânico do Brasil. A paisagem na cidade histórica inspira ainda hoje tranquilidade. O horto é encantador. Além da visão muito linda que a gente tem aqui, é bacana para o pessoal vir e se harmonizar tanto com a atividade quanto com o local. É muito legal.